Lusitânia de La Rosa, golo! Golo! Lusitânia de La Rosa! Na marcação de um livre, deixaram à vontade Carvalho. Dominou com o peito e fuzilou o guarda-redes Rui. Está feito o primeiro golo no Complexo Esportivo de Feirense e para a equipa de Lusitânia de La Rosa. Não, os nossos objetivos passam de jogo a jogo. Nunca, eu desde sempre lhe disse que nunca vivemos obcecados com isso e não é agora que vamos viver obcecados. Agora continuamos a pensar jogo a jogo e acima de tudo, dar motivação a estes miúdos que têm uma capacidade fantástica, têm um espírito de luta muito grande. Não vivemos obcecados com isso. Vai lá a camisola número 5, que é Nandinho, para fazer a remessa à linha lateral, ver a posição de seus companheiros. Vai tentar agora meter ali para o Duarte, vai tentar ganhar, não consegue, bola para Mangolo, pode fazer o batimento, remate, golo, grande golo de Mangolo, é um grande golo ali do, não é Mangolo, é Marcelo, foi Marcelo quem fez o golo para a equipa do Feirense, ali num remate acrobático e a reduzir, é claro que já está em tempo de compensação. Não ajuda, nós estávamos a contar levar os 3 pontos hoje para juntar ao Lourosa e assim passámos nós para o primeiro lugar. As coisas não correram consoante nós planeámos, continuar a trabalhar e há muito campeonato pela frente. De certeza que devemos chegar no final campeões, que é isso que nós pretendemos. É o maior presépio do mundo em movimento, com um recorde do Guinness. Por isso, alguma dúvida se havia, foi comprovado pelo recorde que batemos no dia 10 de novembro. Eu sei que havia uma dúvida qualquer, que queriam ou não queriam considerar, havia um fator realmente que queria impedir com que isso acontecesse. Portanto, é mesmo e está mesmo provado pelo recorde do Guinness. Sim, o pormenor que existe é que a maior parte das peças aqui existentes não contaram para esse recorde, porque o que conta é tudo inerente ao nascimento, portanto todo o resto que não tem nada a ver com o nascimento, porque isto também não é só o presépio, mas também tem a parte temática, que é o caso aqui deste cenário que estamos, da Amália Rodrigues e do Fado, e que isso não conta para o recorde do Guinness. Exatamente, nós entramos muito bem no jogo e tivemos um lance que é para grande penalidade, que o árbitro não assinalou e que dava 1-0 na altura, mas a partir daí o jogo esteve equilibrado e o Boa Vista aproveitou um lance de bola metida na área de cabeça para fazer 1-0. Nós continuamos a ser iguais ao Boa Vista e já num período de compensação, já que o árbitro deu um minuto a mais na primeira parte, o Boa Vista foi feliz como fez o 2-0. Nós na segunda parte, ao intervalo, conversámos para dar a volta. Estou convicto que dávamos a volta. Thank you.
Sim, um empate que nós não queríamos. Nós penso que da maneira como entramos na primeira parte, fizemos tudo para marcar golo já na primeira parte. Tivemos 3 ou 4 oportunidades boas de golo, não conseguimos marcar. E depois na segunda parte, quando queríamos voltar a fazer o mesmo, tivemos também a infelicidade de alguns erros do árbitro. Equivocou-se. Assim como eu às vezes também me engano e os jogadores também se enganam, hoje foi a vez dele, analisou mal alguns lances e em prejuízo da minha equipa, e depois foi mais o coração a tentar segurar também o empate, que não sendo muito bom, é menos. Guardião Hugo. Hugo a levantar para o ataque, ali para Ivo. Ivo a controlar, pode saltar aqui para Calão, é isso que faz. Calão vai ali com o Pir pela frente, deixa para Ivo. Ivo a saltar para Calão, atira, golo! Feirense! Sim, boa tarde a todos. Agradecer à comunicação social e ao vosso apoio que sempre que nos dão a toda a equipa e a todo o futsal em geral. E dizer-vos que treinar esta equipa e ser conjugado por estes adjuntos são fantásticos. Sem eles eu nada faria. O Zé Luís, o Rui, o Paulo Paz, o Nuno Almeida, são gente fantástica. O Feirense tem que se dar por feliz por ter gente tão competente a treinar, tão competente a dar tudo por esta equipa. Em relação aos jogadores, Já sobram mesmo os adjetivos para dizer a fantástica esta equipa joga, a qualidade de futsal que ele apresenta. Por isso, se alguém estava com alguma dúvida que o Feirense era a melhor equipa deste campeonato, nós no final vamos demonstrar que não há dúvidas. Nós realmente jogamos bem, jogamos com muita alegria, jogamos com intensidade, jogamos quando é para ganhar, jogamos mais alto, quando nós queremos jogar em contra-ataque também sabemos jogar. A equipa tem uma qualidade tremenda, por isso não me canso de elogiar todo o nosso grupo, que é um grupo que merece bem ser campeão.